O projeto Posso Ajudar surgiu em janeiro deste ano, mas começou a funcionar somente agora em julho. O objetivo aqui é humanizar o atendimento de pacientes e também de acompanhantes do Hospital de Urgência de Sergipe. Eles muitas vezes vêm, não sabem, né? Ah, vai demorar, não vai demorar, aí são os questionamentos. Então, com as meninas da humanização, o que é que a gente faz? A gente acolhe o acompanhante, o paciente e conduz de uma forma melhor para todos os locais adequados. Após fazer seu cadastro no atendimento, os pacientes são orientados e têm suas dúvidas esclarecidas. São instruções sobre locais de exames, medicação, tudo buscando facilitar a acolhida. Esse projeto ele tem como visão, né, acolher os acompanhantes e os usuários do Hospital de Urgência de Sergipe, né, com uma escuta qualificada, com um acolhimento humanizado, com orientações e direcionamento, né, dos setores. Roberto reconhece a importância do projeto, afinal, assim como ele chegou em busca de atendimento e não sabia como prosseguir, outras pessoas também podem precisar de ajuda. De grande importância, por quê? Porque o fluxo de pessoas aqui é enorme, então às vezes as pessoas ficam perdidas, sem, como eu no meu caso, desde 4 da tarde que estou aqui de ontem, até essa altura, não fui medicado. Estou até voltando a sentir cansaço, então é super importante. Eu procurei ela para me orientar, ela vai ver agora. Para quem faz parte do projeto, o trabalho já vem dando resultado, pois uma das principais finalidades é diminuir os transtornos de quem já está sofrendo. Os pacientes antigamente chegavam aqui, entravam e não tinham direcionamento, não sabia para onde ir, nem onde se direcionar. Mas com as meninas agora que estão nesse projeto, elas são orientadas a conduzir os pacientes para os locais ideais, para onde for, se for sutura, se for ortopedia, fora que a nossa maior população aqui ela é adquirida por, frequentada por pessoas mais carentes. Então, analfabetos, que muitas vezes não sabem se direcionar, e elas vêm e nos ajudam.